E esse é o resultado da nossa esfirra caseira. Gente, olha essa massa, que fofinha, perfeita. Você vai ganhar muito dinheiro aí nessa casa fazendo essa delícia. Então aqui vou começar preparando a massa, que é bem fácil de fazer e são muito poucos ingredientes. E eu sei que você tem eles aí na sua casa. Na bacia eu vou colocar um ovo, 2 colheres de sopa de açúcar, 10 gramas de fermento para pão, 2 colheres de sopa de margarina, 250 ml de água levemente morninha. Vou dar uma leve misturada. E agora eu vou começar a adicionar a farinha de trigo. Aqui tem 600 gramas e eu vou colocando ela aos pouquinhos. Vou dar uma leve misturada na farinha de trigo. E só agora, nesse momento, nós vamos acrescentar o sal. Aqui eu tenho 1 colher de café de sal. E vou adicionando a farinha de trigo aqui aos poucos, até ela desgrudar das mãos. Sovei a massa aqui por cerca de 10 minutinhos. Ela não gruda mais nas mãos, mas eu não coloquei toda a farinha. Aqui tem um pouquinho que nós vamos usar para enfarinhar a bancada na hora de abrir as esfirras. Então, agora o que que nós vamos fazer? Eu vou voltar essa massa de volta para a bacia, vou cobrir e vou deixar ela fermentando aqui por cerca de 30 minutinhos ou até que ela dobre de volume aqui na bacia. Fica aí que agora nós vamos começar a preparar o recheio enquanto a massa fermenta. O recheio é bem fácil de fazer. Nós vamos fazer um recheio de carne. Então, nós vamos colocar na bacia 500 gramas de carne moída. Aqui eu estou usando acém moído. Vou colocar um tomate pequeno, meia cebola ralada. Aqui eu tenho um mix de salsinha, cebolinha e hortelã, bem trituradinha, bem pequenininho. E agora eu vou colocar aqui os temperos. Lembrando que os temperos é a gosto, você pode colocar o que você quiser. Aqui eu tenho páprica, lemon pepper, tempero baiano, tempero para carne e esse tempero aqui que chama zatar. Você já encontra em qualquer supermercado na seção de temperos. Não é difícil. Porém, dá o seu toque especial e coloca o seu recheio, o seu tempero, que eu tenho certeza que vai ficar perfeito. Vamos acrescentar o suco de meio limão. E agora eu vou colocar o sal. O sal aqui é a gosto. Vou colocar 2 colherinhas de café de sal. E agora é só misturar com as mãos. O recheio para esfirra tem que ser cru mesmo, tá? Da carne moída. Mas você pode colocar o recheio que você quiser aqui. Pode fazer qualquer tipo de salgado com essa massa. Pode fazer joelho, pode fazer hamburgão, pode fazer cachorro quente de forno. Pode fazer esfirra aberta. E agora eu fiquei curiosa. Qual recheio você colocaria nessa esfirra e qual salgado assado você vai fazer com essa massa? Misturamos tudo, já tá pronto. Vou te mostrar um truque. Tenho aqui uma peneira. Vou colocar esse recheio todo aqui na peneira. E ele vai começar a soltar água. Então, enquanto a massa tá crescendo, o recheio vai ficar aqui na peneira, para soltar toda a aguinha e não encharcar a nossa esfirra. Daqui a pouco eu volto com a massa pronta para a gente rechear as esfirras. Deixei o nosso recheio descansando aqui por uns 20 minutinhos e olha como ele soltou bastante água. Agora vou colocar ele aqui na bacia e eu vou te mostrar como nossa massa cresceu bastante. Gente, dá uma olhada, coisa mais linda. E agora eu vou porcionar essa massa aqui em porções de 80 gramas cada para nós montarmos as esfirras. Enquanto eu vou porcionando aqui a nossa massa, já quero mandar um beijo para a galera que acompanha os nossos vídeos, para Cleusa Severino de Mogi das Cruzes, a Rosângela Vieira de Contagem, Minas Gerais, Elisângela Maria do Rio de Janeiro, Thaís Andrade de Diadema,
a Fabiana Valente do Rio de Janeiro e a Fabiana Gomes de Arceburgo, em Minas Gerais. Um beijo para vocês, muito obrigada por acompanhar os nossos vídeos e já aproveita, deixa aqui nos comentários de onde você está acompanhando as nossas receitas. Bolhei todas as porções de massa, lembrando que cada porção tem 80 gramas. Esse tamanho é a porção para você que quer vender e para você que quer fazer para vender em lanchonete. Se você quiser fazer menor, você pode fazer assim, tamanhos de 40 gramas ou de 20 para festa. Então eu vou tirar uma aqui, as outras é importante deixar coberto para não ressecar a massa e nós vamos abrir essa aqui e rechear. Coloquei só um pouquinho de farinha de trigo na bancada e agora eu vou abrir, roda, abre mais um pouco, vai girando e vai abrindo para ela abrir aqui toda por igual, para facilitar na hora de rechear a esfirra. Não precisa abrir uma massa muito fininha, senão ela vai rasgar. Então aqui, só vir com cuidado, abrindo, vai virando e vai abrindo. Feito isso, abri nossa massa, vou colocar aqui o recheio. Procura colocar sempre o recheio, sempre no meio, no centro da massa. E olha quanto recheio. Agora nós vamos pincelar um pouquinho de água nas bordas, que vai facilitar na hora de grudar essa massa aqui. Para fechar é bem fácil, não tem segredo. Então você vai juntar aqui as bordas pelo meio e vai puxando. Puxa, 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 puxa. Vai ficar essa parte aberta aqui, então só ir puxando e apertando. Essa parte de baixo nós vamos juntar aqui. E ela vai crescer ainda mais no forno. Por isso a água aqui é importante e não esquece de me contar qual massa de salgado você vai fazer com essa delícia. Então aqui só acertar o recheio por dentro e olha que bonita que ficou a nossa esfirra. Vou fazer assim com todas e eu já volto para te mostrar como a gente faz para levá-las para o forno. Modelei todas as esfirras, aqui coube 10 esfirras, eu vou fazer as outras duas que sobraram em outra forma. Então agora nós vamos pincelar aqui um ovo batido por cima. Meu forno já está pré-aquecido a 220 graus e eu vou levar para assar por cerca de 25 minutinhos. Ela já está bem grandona e no forno ela vai crescer mais ainda. Então 25 minutinhos ou até que ela fique douradinha. Não pode deixar dourar muito, senão a massa vai ficar seca. Vou colocar gergelim por cima e levar para o forno. Retirei as nossas esfirras agora do forno, elas ficaram exatamente 25 minutos a 220 graus. Olha como elas cresceram bastante, ficaram bem assadinhas. Não se preocupa, o recheio não vai ficar cru. Ele assou aqui enquanto a gente estava assando as nossas esfirras. E agora eu vou abrir uma para te mostrar como ela fica suculenta por dentro. E esse é o resultado da nossa esfirra caseira. Gente, olha essa massa. Que fofinha, perfeita. Você vai ganhar muito dinheiro aí nessa casa fazendo essa delícia. E se ainda não é inscrito no nosso canal, já aproveita agora, se inscreve, deixa o sininho de notificações ativado, que todos os dias tem receita nova por aqui. Vou ficando por aqui, um beijo, um cheiro e lembra sempre, nunca foi sorte, sempre foi Deus, tá? Tchau!